Fala, galerinha, tudo bom? Aqui quem vos fala é Gabriel Fuligno. Vamos para mais um vídeo desse canal. E aqui, continuando com o um vídeo bônus da vida do Birubiru. Eu senti que eu precisava fazer isso, então vamos lá. Eu vou estar upando com vocês a montaria do carrinho, tá? Deixa eu só jogar isso aqui fora. E quem sabe a gente consegue. Vamos lá, carrinho, evoluir, mostrar. Vamos ver se a gente consegue. Vai, um. Dois, três, caramba, tá só no mais zero. Quatro, cinco, vai, vai, vai. Será que vai? Vai, vai, vai. Eita! Será que vai dar zebra? Foi. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Olha o nosso carrinho. Essa coisinha maravilhosa aqui. Olha, agora vamos deixar o carrinho mais bonitão. Vamos lá então, hein? Primeiro vamos botar o carrinho nível 150. E temos aqui também um pacote de ração de montaria. Vamos fechar aqui. Vamos ver quanto que a gente tá agora aqui, ó. 502. Não tá lá essas coisas, mas vamos lá, né? 502. Ó, 617K. Agora aqui é de orbe de level 2. 631. E aqui é de nível 3. Opa, não foi? É, foi já. 645. Agora a gente vai aqui abrir as rações. Ó, 40 de cada. Vamos começar a apertar o F aqui para carregar. Enquanto a gente clica aqui ao mesmo tempo. Pra gente deixar a montaria forração. Ó. Vamos lá. Pronto, foi. Deixa eu ligar aqui o dedo de Deus. Ficar clicando nessa porra tá doendo meu dedo. Vamos aqui. Agora vamos aqui para a segunda coisa. Vamos aqui clicar. Liga o dedo de Deus. E. Deixa eu ver aqui, que acho que não ligou o dedo de Deus, não. Ah, tava ligado o outro. Vamos aqui de novo. Olha aqui. Então a gente vai clicando aqui. Estamos upando aqui a segunda coisinha. Pronto. Deixa eu ver aqui a. Aqui. Tem que ligar porque acho que não estava ligado não. Não está ligando não. Então vamos fechar isso aqui e ligar de novo. Aqui. Diminuir. Aqui, pronto. Dedo de Deus, vai. Agora tá indo. Olha. Isso aqui realmente é uma parada muito chata. Não sei por que que acontece isso. E toda vez que a gente começa a clicar, começa a dar essas mensagens. Isso realmente é muito chato. Vamos lá agora pro próximo item. Olha, 681K. E agora aqui o não menos importante, que é a defesa. E vamos ver, ó. Olha, 900K de defesa, rapaz. E com isso, finalizamos aqui o Birubiru. Ele pegou 681K de defesa por 900 barra 750K de defesa física e mágica, ok? E assim a gente faz aqui, ó. Carrinho Game Soul, bonitinho, nível 150 e ficou bonitão. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo bônus. Esqueçam de se inscrever no canal, esqueçam de dar um like e compartilhar nas redes sociais. Valeu, galerinha, partiu. Fui.